prete, mas só deu pra sete. E tira Deus pra multiplicar. Tu vai onde veio, veio para ganhar. E o FCC para cozinhar. Queria ver a Jura aqui no meu lugar. Eu ia pedir me acabar. Com muitas panelas para se lavar. Eu ia pedir me acabar. Ontem eu fiz um vinagrete, mas só deu pra sete. Vou pedir a Deus pra multiplicar. O pai onde Deus veio para ganhar. E no SCC para cozinhar. Queria ver o Jura aqui no meu lugar. Eu ia pedir me acabar. Com muitas panelas para se lavar. Eu ia pedir me acabar. Minha vida creta, mas só deu pra sete. Pedir a Deus pra multiplicar. O pai onde Deus veio para ganhar. E no SCC para cozinhar. Queria ver o Jura aqui no meu lugar. Eu ia pedir me acabar. Com muitas panelas para se lavar. Eu ia pedir me acabar. Baião de Deus! Moço, eu acho que você não entendeu, não. Você não entendeu mesmo. Eu tô pedindo é 50 centavos, não é conselho, não. Tu tem 50 centavos? Às vezes o pessoal não tem dinheiro, mas tem cartão. E eu tenho um cartão. Passar pelo menos R$ 5, que é o mínimo que passa. Pois tá bom, moço. Tem problema não. Deus te dê tudo em dobro. Tudo que você me deu. E Deus ilumine todos os seus caminhos. Nojinho. Com licença, com licença. Com licença! Alguém tem 50 centavos, 25 centavos ou 10 centavos? Senhora, 50 centavos? Meu filho, não sei se eu tenho 50 centavos aqui não, mas eu posso ver quanto é que tem aqui? Porque eu só tenho aqui uns 5 mil, 10 mil, uns 30 mil. Mas, por que eu peço 50 centavos? É
para me ligar minhas trombas. Ah, tem problema também não. Não pode ligar com essas trombas aí, meu filho lá. Que ele é embora, muito crédito. Moço, se eu quisesse ligar do celular, eu ligava do meu trago. E quem é trago? Que é? Mas eu não tenho 50 centavos, não. Meu nome é Leite Queijo. Eu só tenho 5 mil, 20 mil, 30 mil. Moça, senhora é tão bonita, tem um brinco tão bonito, cabelo tão bonito, mas é tão ignorante. Ignorante? Eu quero que Deus te dê tudo em dobro, tudo que você me deu, e que Deus ilumine todos os seus caminhos. Nojinho.